O Banco Itaú disponibilizou o cartão Personalité Mastercard Black para qualquer pessoa solicitar. Agora não é mais preciso ser um correntista do banco para você ter esse cartão. Me acompanha aqui para você saber se vale ou se não vale a pena ter este cartão do ponto de vista de milhas aéreas. Eu sou o Thales e você está aqui no canal Viagem com Pontos, onde você aprende tudo sobre milhas, programas de fidelidade e também sobre cartões de crédito. E aqui a gente vai falar hoje sobre o cartão Personalité Mastercard Black, um cartão que até 2 meses atrás só era possível solicitar se você fosse um cliente do Itaú e um cliente Personalité, não era qualquer cliente. Esse aqui é um cartão que, na minha opinião, vou deixar uma foto aqui do lado para vocês verem, é um dos cartões que tem o melhor design, o design mais bonito do mercado, né? Ele é muito trabalhado, é bastante ali, é muito chamativo, né? Ele é bem bonito mesmo, na minha opinião. E o que me estranha aqui é que o Itaú, ele é super conservador quando a gente fala de cartões, né? Como eu falei agora há pouco, ele só era restrito ali para clientes Personalité. Mas o que eu acredito que está acontecendo é o seguinte: o Bradesco, ele está ganhando muito mercado com os seus cartões, porque ele está deixando os seus cartões abertos, né? Então qualquer pessoa pode solicitar, independente de ser um cliente correntista do banco ou não, de ser um cliente Prime ou não, ele não faz essa diferenciação, né? Então ele deve estar ganhando muito mais mercado que o Itaú, e o Itaú deve estar fazendo um teste ali com um dos seus cartões para ver se ele também vai ter essa mesma adesão ou não. Vale lembrar que o Bradesco, ele também está ganhando bastante mercado por conta da Livelo, que é o programa de fidelidade lá do Bradesco. Mas o foco aqui não é falar do Bradesco, vamos focar aqui no Personalité Mastercard Black. Se você é novo por aqui, aproveita, já se inscreve no canal, ativa o sininho para você receber as notificações e sempre ficar por dentro aqui, ficar conhecendo de todos esses detalhes de cartões, de aplicativos, enfim, tudo sobre milhas aéreas, para você conseguir ganhar muita milha e para você viajar barato, porque é isso que realmente importa. Então vamos lá, vamos entender aqui como é que funciona esse cartão, né? Vamos primeiro aqui falar de pontuação e de programa de fidelidade. O cartão Personalité Mastercard Black, ele pontua 2 pontos só para cada dólar que você gasta. É um pouco abaixo da média dos cartões de nível Black, né? Lembrando que os cartões de nível Black, pensando aqui nos bancos como um todo, né, Bradesco, Santander, enfim, eles costumam pontuar entre 2 até 2.2. A gente tem o Carbon, que sai um pouco da curva, ele pontua 2,5 pontos. Mas na média ali, os cartões pontuam 2.2 de nível Black. Esse aqui só pontua 2 pontos para cada dólar que você gasta. E são 3 pontos para cada dólar se você tem gastos internacionais, mas aí não compensa porque vai ter IOF, vão ter ali outros custos que acaba não deixando tão atrativo. Um ponto aqui super importante é que os pontos que você acumula com esse cartão não expiram e os pontos vão automaticamente lá para o programa de fidelidade do Itaú, que é o IUP. E lá no IUP, é um programa aí que era o antigo Sempre Presente, né? O Itaú deu uma repaginada nele, então tá um programa ali. Ele tende a ser um programa mais flexível, muito parecido com o que é a Livelo. Também é um programa aberto, você não precisa mais ser correntista do banco para você ter acesso ao programa. Qualquer pessoa pode ir lá e se inscrever no IUP. Se você tem pontos lá no IUP, você pode mandar esses pontos para alguns programas de fidelidade aéreos, os principais: Smiles, Latam Pass, Tudo Azul e também o programa da TAP. Tem histórico de promoções com 100% e até mais de 100% de bônus para estes programas, com 100% para todos eles, 110% principalmente lá para Azul, tá? E também para TAP, já existiram algumas. Falando de sala VIP, este cartão, como ele é um Mastercard, ele oferece acesso ilimitado à sala VIP da Mastercard. Porém, a Mastercard, ela só tem uma sala VIP no Brasil, que fica lá no embarque internacional do aeroporto de Guarulhos. Então você só consegue acessar essa sala se você estiver voando internacionalmente e se você estiver saindo lá de Guarulhos. Caso contrário, não tem como. O acesso é só para o portador do cartão, então você não consegue levar acompanhantes, né? Então, se tem você e sua esposa, por exemplo, o mais indicado é que você peça um cartão adicional para a tua esposa, porque quem estiver portando o cartão pode acessar a sala. Claro, tem que ser a própria pessoa, dona do cartão, que está entrando. Não pode dar o cartão para outra pessoa entrar e aí você vai ser barrado, né? Na sala, você não vai conseguir entrar. E se você quiser levar acompanhantes, se você quiser levar convidados, esse convidado vai pagar a parte, né? Esse cartão, ele também tem parceria com LoungeKey. LoungeKey é aquela empresa que ela faz parceria com salas VIPs espalhadas no mundo inteiro, tem mais de 1.000 salas VIP. Porém, não tem o banco aqui, ele não dá nenhum acesso gratuito a essas salas. Então você precisa pagar 32 dólares se você quiser acessar uma dessas salas. Eu acho muito ruim, né? O banco, ele deveria pelo menos dar ali alguns acessos grátis
no ano aí, ali para você utilizar, né? Como a pontuação já é um pouquinho menor, e aqui ele penaliza também um pouco na sala VIP, né? Só tem acesso à sala VIP da Mastercard. Quando a gente fala aqui de dependentes, você pode solicitar até 6 dependentes, né? Até 6 cartões adicionais sem nenhum tipo de custo. A anuidade desse cartão é de R$ 996, né? E ela é cobrada aqui em 12 vezes de R$ 83. Se você gasta R$ 5 mil por mês, você tem 50% de desconto na anuidade. E se você gasta a partir de R$ 10 mil por mês, você consegue isentar essa anuidade. O Itaú ele também reduziu recentemente a quantidade de investimento que você precisa ter para você conseguir a isenção da anuidade. Então, se você tiver R$ 50 mil investidos no banco, você também ganha a isenção dessa anuidade. Se você tirar esse investimento de lá, você perde essa isenção, obviamente, né? E se você também virar um cliente personalité, né? Se você abrir sua conta lá e virar um cliente personalité, você ganha 12 meses grátis, independente se você atingir ou não a média de gastos, independente se você tem ou não investimentos lá. Você pode solicitar o seu cartão diretamente lá no site do Itaú, né? Ele está disponível. Vou colocar uma foto aqui desse cartão lá na página do Itaú. É só você solicitar. A renda mínima que você precisa ter é de R$ 15 mil, e você precisa lá preencher uma proposta no site. Você atingindo essa renda, não é garantia, né? O banco ele ainda vai fazer toda uma avaliação ali para entender se esse cartão está alinhado ao seu perfil ou se ele não está alinhado, né? Esse cartão ele vem com aquela função contactless, né? Onde você tem ali o pagamento por aproximação, e o Itaú também ele já oferece ali a função para os seus cartões serem cadastrados na Apple, na Samsung e na Google Pay, né? Então você consegue ali pagar ali com o seu celular com este cartão de crédito. E esse aqui é o cartão Mastercard Black. Né? Então, assim, é um cartão muito bonito, é um cartão muito bacana, mas quando a gente acaba comparando ele com outros cartões de crédito Black, ele deixa um pouquinho a desejar. E aqui eu vou deixar para vocês uma outra sugestão. Tem o cartão Black também, é o Mastercard Black, lá do banco C6, que é o cartão C6 Carbon. Esse cartão aqui ele é muito interessante porque você consegue isentar a anuidade dele. Se você gastar R$ 8 mil por mês, um pouco abaixo do Itaú, você vai ter acesso também aos mesmos benefícios, que são os benefícios da Mastercard Black, com a diferença que o Carbon ele vai pontuar, ao invés de 2, que é o Personalité Mastercard Black do Itaú, o Carbon ele vai pontuar 2,5 para cada dólar que você gasta, é 0,5 a mais, isso dá uma baita diferença, e você tem 4 acessos ali grátis ao Lounge Key, as salas VIP do Lounge Key. Então pode ser um cartão de crédito mais interessante. Você também pode solicitar cartões adicionais, e todos os adicionais também têm esses 4 acessos, né? Eu vou deixar um link aqui falando sobre esse cartão C6 Carbon, caso você tenha mais interesse também em conhecer sobre ele. Então é isso aí, espero que você tenha curtido esse vídeo. Comenta aqui embaixo para mim se você vai ou se você não vai solicitar esse cartão Personalité Mastercard Black. Eu acho um cartão muito bonito, mas infelizmente ele deixa um pouco a desejar em relação a benefícios, principalmente pontuação e sala VIP, que são dois benefícios que importam muito para mim. Coloca a tua opinião aqui embaixo, que eu quero saber. Isso aí, eu vejo você no próximo vídeo. Fui!